Somos o pesadelo deles. Lutamos juntos para defender algo que amamos. Você deve saber que não pode vencer. Juntem cada rifle de caça, cada faca, todo tipo de munição no vilarejo. Foi impressionante. Chegou a hora. Por tudo que vocês amam, não tenham misericórdia. Você é o que nos separa da aniquilação. Me diga o que pretende com isso. O mesmo que no nosso último encontro. Matar você.